Então, situação e apresentação pessoal de colegas. Então, toda a unidade vai começar com uma situação de uso. O que, que vai acontecer? Vocês vão observar que muitas vezes a gente vai começar pela situação de uso, vai elaborando a unidade e a gente volta na situação de uso e ajusta a situação de uso. Então, muitas vezes ela é o ponto de partida e o ponto de chegada. Por quê? Você tinha uma ideia, mas a partir do momento que você vai montando, fazendo as atividades, você acaba levando essa unidade para um outro caminho. Ah, mas eu não precisava ter feito a situação de uso. Precisava, porque você não tinha um pontapé inicial, você não tinha um ponto de partida. Né? Então, é um processo e ela é necessária. Esse processo vai ser importante. Então, por isso que tem que pensar numa situação de uso. Não precisa ficar lá se matando, ai meu Deus, não está fechadinha. Pensa na situação de uso e começa a desenvolver a unidade. E a partir daí vocês vão vendo que a unidade começa a tomar corpo e depois a gente pode, inclusive, voltar na situação de uso. Então não é aquela proposta, como eu já disse, né, nós usamos a Anabela até usou o termo engessada, né? Não é uma estrutura engessada que depois eu não posso nunca mais voltar lá e ajustar. Nós estamos trabalhando com um processo, com língua viva, em uso, então isso vai acontecer.